Muito bom dia, Sr. Jorge Nascimento. Desde já, os nossos agradecimentos por nos ter concedido algum do seu precioso tempo para a realização desta entrevista. Vamos então começar. Como é que os seus pais foram para o Brasil? Se não me engano, era do Cádiz do Alcântara, que era em Lisboa, pronto, e embarcaram no navio, no navio, o, pronto, o, aí, do Vera Cruz, isso mesmo, Vera Cruz. Pronto. E chegaram, pronto, levaram, se não me engano, levaram 17 dias para chegar ao Brasil. Foi aquilo que contaram, né? Que a viagem foi muito atribulada, porque ela, sabe que antigamente os barcos não eram tão grandes, né? E levavam muita gente. E aquilo, pronto, aquilo tudo era classe normal, né? Dos imigrantes, levava, acho que levava para aí 800 e tal pessoas para o Brasil. Eles foram a minha mãe, quando foi para o Brasil, foi diretamente para Santos, no Porto de Santos. O meu pai é que foi parar no Rio de Janeiro, já no outro barco, só que não, esse eu não sei o nome dele, do barco. Segundo a informação, disseram que era o Serpa Pinto, que era o que eles diziam, porque foi a última vez que foi, mas não tenho certeza. Entendeu? O meu pai foi 2 anos depois, pronto. Minha mãe foi para a colônia. No café, mais os irmãos, e o pai, a mãe, pronto, foram para lá. Nessa época, acho que eram 6 ou 7 irmãos, porque nasceu 2 no Brasil, entendeu? Então, e como é que os seus pais conheceram? Meu pai conheceu a minha mãe, pronto, já tinha uma noção daqui das coisas, né, quando foi para lá. Meu pai acompanhou os irmãos também e se conheceram no Rio de Janeiro. Minha mãe, depois que saiu da agricultura de São Paulo, do cafezal, né, que trabalhava no cafezal, veio para o Rio de Janeiro trabalhar como numa casa de governanta. Pronto, já teve um emprego, já teve um emprego bom. Foi ser governanta de uma casa, de gente de família italiana, também imigrante, mas já com uma classe rica, né? E ela trabalhou lá durante 18 anos, entendeu? E meu pai também trabalhava junto nessa, quando casou, foi trabalhar junto com a minha mãe, só que trabalhava em restaurante, entendeu? A maioria dos restaurantes no Brasil era tudo, ou era italiano ou era espanhol, mas 90% do restaurante no Rio de Janeiro é tudo em italiano. Havia também os espanhóis, gostavam muito mais era trabalhar ou na área de hotelaria ou na área de construção. Os italianos era na área de restauração e na área também da parte de imprensa, eles dominavam a imprensa, entendeu? E depois tinha os argentinos, que é por causa do problema da guerra, né, entre a Alemanha. E pronto, quando fugiu muitos alemães e coisa, entendeu? Para o Brasil, por causa da guerra, né? Um alemão, italiano, português, espanhol, pronto, francês, holandês, no Brasil tem muitos, tinha muitos nessa época, entendeu? Principalmente italiano, né? E os portugueses tinham contato com outras comunidades? As comunidades eram interligadas, entendeu? Pronto, principalmente na época de 1914, né, que eu entendi quando contava no Brasil, até 1954, quando terminou a guerra na Europa, né, o Brasil também participou na guerra contra os alemães e coisas, havia a união, acho que pronto, cada um nas suas atividades, todo mundo só queria saber de ter uma vida, antes começaram a ter começaram a participar mais, os italianos, o espanhol, depois foi pronto, outra raça, os alemães, os holandês, alguns francês, entendeu? Depois chegou o japonês, por causa da guerra também dos Estados Unidos,
também entrou, porque foi para São Paulo, tem muitos japoneses em São Paulo. Muita gente pensa, bom, vai pescar chinês, mas não é, são todos, 90% dos japoneses vivem em São Paulo, não vivem no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro só vive italiano e português. O português está dentro, tá dentro, dentro do Rio de Janeiro, está dentro de São Paulo, está também em Manaus, está... aquilo que eu conheço, né? De Manaus, está na Bahia, pronto, está nesses lugares, está espalhado, tem mais de 1 milhão de portugueses no Brasil. Senhor Jorge Nascimento, obrigado por nos ter conseguido essa entrevista.